espias em cima, os espiões em cima da casa, amém? Escondeu os espias em cima da casa e deu uma informação que fez com que os homens que vieram buscar a busca dos espiões saíram de lá, amém? Então vamos conhecer quem é Rabi. Rabi foi uma mulher prostituta, amém? Ela foi uma mulher prostituta, mas ela, deixa eu dizer aos irmãos, quando se trata do nome de prostituta, nós sabemos que é um nome de desprezo, é um nome de uma pessoa que passa por humilhação, é aquela, vou usar o termo, é aquelas mulheres que a gente sabe que fazem um serviço, eu quero usar o termo para não ferir sensibilidade, mas nós sabemos que quando ela vivia nesta vida de prostituição, mas acontece nesta vida que uma pessoa vendo naquela situação, ela passa por muitas humilhações, passa por falta de respeito, não é valorizada na sociedade. Mas o nosso Deus, ele não faz exceção de pessoa. Não importa quem você é, qual é o teu nível, Deus está com esta pessoa. Amém? Então, Rabi era aquela mulher nessa condição. Ela vivia uma situação de desprezo, de humilhação, porque eu acredito que interiormente ela talvez queria uma liberdade na sua vida, mas não tinha como. Ela não tinha conhecimento de alguém que pudesse lhe dar aquele livramento. Mas ela, nesse momento, eu digo que ela não sabia. E deixa eu dizer aos irmãos que muitos de nós, me refiro na prostituição, quando se fala de prostituição, pode não ser só aquilo que a gente sabe que é a respeito das mulheres, não, mas existe um outro tipo de prostituição. A prostituição, por exemplo, quando alguém fala mal do próximo, fala de aqui, fala de ali, de alguém, isso também tem a coisa de prostituição, amém? Quando uma pessoa não tem uma vida regrada, isso também pode ser prostituição. Mas eu vou continuar a falar a respeito disso, dizer